Eu não sei vocês, mas os dias nublados e de chuva são com certeza os meus preferidos. Se você também compartilha essa ideia, esse vídeo vai ser muito bem aproveitado. Mas se você gosta de dias quentes e ensolarados, bem, aí você aproveita de alguma outra forma, né? Mas o importante é que hoje eu vou mostrar como criar o efeito de chuva. E vai ser um pouco diferente porque hoje eu vou utilizar algumas imagens que já possuem as partículas de chuvas prontas. Se você quer um vídeo mais completo que eu mostre como criar essas partículas de forma 100% manual, deixa aqui nos comentários, ou na verdade independente do assunto que seja, deixa aqui nos comentários porque essa é a única maneira de eu descobrir o que vocês querem assistir. E aproveitando também a propaganda, se você está curtindo o canal, se inscreva e ative o sininho. Compartilhe com toda certeza com seus amigos e amigas, porque é exatamente isso que vai me ajudar a produzir novos conteúdos de edição avançada. Então beleza, mensagem dada, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Então bora nessa galera, começar mais esse lindo tutorial de como criar o efeito de chuva. Se você assistiu o meu vídeo de como criar o efeito de neve, pensa que esse daqui vai ser bem parecido com ele. Pode ficar tranquilo, porque quase que não tem nada a ver. Eu vou utilizar técnicas diferentes, porém eu vou usar ferramentas iguais, claro, né? Mas o importante é para você que não assistiu esse vídeo de como criar o efeito de neve, assista ele aqui primeiro, porque tem coisas úteis pra gente continuar esse vídeo de hoje, beleza? Eu estou utilizando a imagem da Unsplash, novamente, com certeza. Então muito obrigado por ele estar disponibilizando dela. E eu vou deixar o link aqui para download também, caso você queira fazer algum teste. E também dentro do link as imagens que eu vou utilizar de partículas de chuva. Essas imagens são essas três aqui imagens. Eu já vou selecionar elas e arrastar para o meu Photoshop. Soltar em qualquer área aqui dentro e dar um Enter 3 vezes. Perfeito, já tenho minhas 3 layers aqui e eu vou começar exatamente por essa pequena aqui, por essas partículas menores aqui, que vão simular basicamente as partículas que estão mais afastadas da lente do fotógrafo. Então primeiro eu vou retirar a visualização dessas outras 2 layers aqui e movimentar com a minha Rain 3 selecionada. Eu vou movimentar ela para o começo da minha imagem. Claro que eu preciso adicionar um Blend Mode, né, para mesclar esse meu ajuste junto com a minha fotografia. O Blend Mode vai ser o Screen. O Screen, ele vai retirar a informação das áreas escuras e manter das áreas de luzes. Se você não sabe nada sobre os Blend Modes, assiste esse outro vídeo meu aqui também na direita. Vai anotando tudo aí, depois você assiste tudo isso daí, que eu vou explicar todos os Blend Modes. Então, continuando aqui, eu consigo observar o final dessa minha imagem, né? Tem uma linha reta aqui mostrando qual que era o final dessa minha imagem, dessa minha partícula de chuva. Para ajustar isso vai ser bem simples. Eu vou precisar criar primeiro uma máscara, então com a minha Layer 3, Rain 3 selecionada, né? Eu vou clicar nesse ícone aqui embaixo e criar uma máscara nela. Com a minha máscara selecionada, eu posso selecionar a layer ou a máscara. Eu vou pegar a minha ferramenta Gradient Tool na cor preta por cima, colocar o meu formato linear gradiente, isso mesmo, linear, eu estava quase esquecendo o nome dele. E se você não sabe também nada sobre isso daqui que eu estou falando, assista esse meu outro vídeo aqui na direita, que eu falo sobre como utilizar os Blend Modes e como utilizar também... Na verdade, os Blend Modes já falei, né? Mas de como utilizar e configurar a sua Gradient Tool. Então, beleza, já estou com ela configurada. E agora eu vou apagar esse meu ajuste dos lugares que eu não quero. Mais ou menos aqui, já está ótimo. E agora eu vou repetir várias vezes essa minha Rain 3 até completar toda a minha imagem. Então, eu vou começar a duplicar ela com Ctrl ou Command mais J no teclado. Duplico ela e posso movimentar para uma posição um pouco mais aqui embaixo. Vou selecionar a minha máscara, vou pegar a minha Gradient Tool e apagar esse meu ajuste na parte aqui de cima. E agora eu consigo duplicar mais 2 ou 3 vezes, mais uma, e eu vou duplicar mais uma vez, que vai ficar nessa área aqui que ficou um pouco apagada, eu acho. Porém, eu vou selecionar a minha máscara e limpar aqui desse canto para ficar somente nessa posição aqui, meu efeito. Um pouquinho mais aqui, perfeito. Já preenchi um pouquinho mais aquela área que ficou um pouco vazia. Então agora eu já tenho 5 camadas copiadas dessa Rain 3. E agora eu vou agrupar elas com Ctrl ou Command mais G. Posso colocar um nome aqui, Rain 1, agora que seja. E começar a trabalhar então com as minhas 2 outras partículas. A primeira delas, Rain 2. Rain 2, ela tem um problema porque...
ela não possui uma transição muito interessante nesses pontos mais grossos dela. Então, para ajustar isso, vai ser bem simples. Eu vou colocar um filtro nela. Então, vou entrar aqui em Filter, em Blur, e vai ser o Motion Blur. O Motion Blur, você define qual vai ser o ângulo desse efeito através desse círculo, e em Distance, você vai decidir qual vai ser, quanto que ele vai ser arrastado na sua cena. Então, se você quiser um valor muito alto, ele vai ficar um efeito muito largo, né? E aqui um pouco menor, como eu quero, 103, vou dar um OK. Com certeza, eu preciso adicionar um Blend Mode, vai ser o Screen novamente. Vou posicionar essa minha chuva aqui mais para cima da cena e posso criar uma máscara novamente com a minha ferramenta Gradient Tool. Eu vou apagar um pouco desse fim da imagem aqui. Perfeito, vou duplicar ela, Ctrl Command mais J, e posicionar ela um pouco mais aqui no meio, fazer novamente um ajuste um pouco mais aqui embaixo. Perfeito, já tem agora mais essa partícula um pouco mais grossa. E agora eu vou trabalhar essa última Rain 1. Essa Rain 1, vai ficar até engraçado, Rain 1, ela é um pouco mais desfocada, né? Ela já é um pouco, ela já possui um efeito de desfoque, eu não preciso colocar nenhum filtro nela. Somente então o Blend Mode Screen. Vou posicionar ela aqui mais para cima, criar a máscara e limpar dessa parte e final da minha imagem. Mais ou menos aqui tá legal. Vou duplicar ela, posicionar mais um pouco aqui, e agora eu vou limpar essa parte de cima. Clicar, selecionar a minha máscara dessa cópia que eu acabei de fazer, e com a minha ferramenta Gradient Tool eu vou limpar aqui. Vou dar mais um Ctrl J e posicionar ela mais aqui embaixo. Eu vou fazer mais uma vez, na verdade, esse ajuste. Então vou dar mais um Ctrl J nesse aqui, nessa última layer que eu copiei aqui embaixo, e vou abrir o meu Free Transform, Ctrl ou Command mais T. Vou segurar o Alt no teclado e aumentar essa minha imagem até ter um tamanho que preencha toda a minha Artboard. Eu acho muito legal esse nome, Artboard. Então, com ela preenchida aqui, eu vou dar um Enter no teclado. E essa seria então a última partícula que fica mais próxima ainda da lente do fotógrafo. Eu vou juntar agora, agrupar todas essas partículas aqui, desde essa até essa última aqui. Segurando o Shift eu seleciono todas as layers e Ctrl Command mais G eu agrupo tudo, e esse vai ser Rain 2. Perfeito, agora a gente já está chegando próximo do final. Eu vou fazer mais um ajuste agora, porque todas as áreas de luzes iriam acabar iluminando algumas partículas a mais, diferente das áreas de sombras, né? Então eu vou ajustar um pouco isso e vou copiar esse meu grupo completo de Rain 1, que são as partículas pequenas que estão lá no fundo da minha cena, né? Então vou dar o Ctrl ou Command mais J. Vou duplicar esse meu grupo, e esse meu grupo ele possui pixels das imagens originais, né? Então isso daqui acaba pesando meu arquivo está no formato de Instagram e ele já está com quase 1 giga, está em 723 megabytes, então é muita coisa isso daqui. Eu vou ajustar isso daqui para diminuir um pouco o tamanho do meu arquivo, e vou basicamente rasterizar esse meu grupo e juntar tudo isso dentro de uma única layer. Vou clicar com o botão direito no grupo e ir em Merge Group. Beleza, já tenho tudo isso agora dentro de uma layer só, porém ela vem com Blend Mode normal. Então vou clicar aqui e colocar o Blend Mode Screen. Consigo voltar esse meu efeito perfeitamente, e agora eu vou aumentar ele para dar algumas diferenças com esse, porque ele é uma cópia exata, né, desse Rain 1. Então vou dar algumas diferenças nele com Ctrl Command mais T. Eu vou aumentar, abrir o meu Free Transform, segurando o Alt no teclado eu consigo aumentar essa minha layer e vou posicionar ela aqui mais pro lado. Vou dar um Enter no teclado, dar o Ctrl ou Command mais J, movimentar mais um pouco, Ctrl Command mais J, movimentar mais um pouco, se quiser mais uma vez, Ctrl Command mais J, movimentar mais um pouco. Tenho 4 cópias dessa mesma layer, vou agrupar todas elas, Ctrl Command mais G, essa daqui vai ser Rain 3. E o Rain 3 vai ser então somente nas áreas de luzes, né, da minha imagem. Então para fazer isso eu vou criar uma máscara nesse meu grupo, porém vai ser uma máscara invertida. Então segurando o Alt no teclado eu posso criar a máscara, já vem ela negativa. Com a minha ferramenta Gradient Tool na cor branca, agora posso apertar o X no teclado que eu movimento os dois quadrados. Então na cor branca agora vou selecionar o meu formato radial gradiente e ir agora revelando então de toda a área de luz dessa minha cena. Vou aplicando em toda a área que essa minha chuva estaria um pouco mais iluminada, né? Eu vou fazer esse ajuste um pouco mais tosco aqui mesmo, vocês fazem com mais cuidado no seu trabalho pessoal, só para esse vídeo não ficar muito longo, né? Mas toda a área de LED, toda a área de luz, você pode ir revelando esse efeito de partículas para simular uma chuva mais potente, né, nessa área.
aqui um ajuste talvez um pouco maior, aqui nesses também. Basicamente já está bem interessante, posso ver o antes e depois, já está bem mais interessante. E agora eu vou fazer um último ajuste, primeiro nesse grupo solitário e depois nesse, na somatória de todos os grupos. Então preste atenção, eu vou mudar o Blend Mode desse grupo para Screen. Se você não está entendendo nada também, já é o quarto vídeo que eu indico nesse vídeo, né? Então assista esse vídeo meu falando sobre os Blend Modes, eu explico sobre todos os Blend Modes e como trabalho com eles dentro do grupo. Então, Blend Mode Screen, e agora eu posso adicionar um ajuste aqui que vai ser um Curves. Esse meu Curves vai ser um ajuste de potência da minha chuva, então Curves mais baixa, a chuva fica mais apagada ou até some, e o Curves mais para cima ela fica muito mais aparente, né? Então eu vou deixar um valor um pouco mais baixo aqui, mais ou menos assim tá interessante já. Só para dar uma diferença um pouquinho a mais aqui, vou fechar esse meu grupo e agora fazer esse mesmo ajuste em geral, em todas as minhas, em todos esses meus grupos. Vou selecionar os três, Ctrl Command mais G, posso nomear ele agora como Rain, solitário mesmo, geral de todos. Esse meu Rain vai ser o Blend Mode Screen. E por que eu estou selecionando Screen? Porque todas as minhas layers são Screen, então eu estou colocando Blend Mode Screen para não perder esses ajustes delas. E aqui em cima então desse meu último grupo, eu vou criar mais dois ajustes, vão ser um para cores, o Color Balance, vamos colocar uma cor aqui mais ciano mesmo, um pouco mais de azul talvez, e um Curves que vai ser o medidor de quanto que eu quero essa chuva, se eu quero uma chuva mais caótica, que fique também interessante, ou se eu quero uma chuva um pouco mais suave, eu posso abaixar esse meu Curves. Vou querendo um valor mediano, diz aqui, só um pouquinho mesmo aqui para dar um volume um pouco maior. E perfeito, agora já tenho esse meu ajuste completamente feito, tudo isso dentro desse único grupo aqui. E eu posso então adicionar uma outra imagem acima desse meu background e fazer pequenos ajustes e aplicar esse meu efeito perfeitamente em qualquer outra imagem também. Isso era tudo para hoje. Se esse vídeo foi útil para você, compartilhe, galera. Ajude o canal de alguma maneira, dê o seu feedback, eu vou estar respondendo todo mundo aqui nos comentários. Se você quer participar da minha próxima turma de workshop, eu vou deixar na descrição do vídeo um link do grupo de espera do WhatsApp e por lá você vai receber todas as informações necessárias. Então beleza, todas as mensagens dadas e até a próxima.